remédios ficam até 4,4% mais caros. O reajuste já era esperado pelas farmácias e preocupa quem precisa dos medicamentos. Dona Maria de Fátima luta todo mês para sustentar a família. Casada e com dois netos na casa, ela tem uma renda mensal de apenas um salário mínimo. O marido dela, Aloísio, tem Alzheimer e Parkinson e precisa desses medicamentos para o resto da vida. Os gastos com os remédios chegam a R$300 todo mês. É caro. Para a gente fica caro, porque o salário é pouco, é salário mínimo, né? E é justamente em lares como esse que o aumento de até 4,4% nos medicamentos em todo o país, que começou a valer nesta segunda-feira, pesa mais. Preocupa, porque ele não vive só de remédio, ele vive de remédio e comida, entendeu? O presidente do Sindicato das Farmácias, de João Pessoa, explica que neste ano o aumento não foi dividido por tipo de medicamentos, mas o reajuste não assustou o setor. É um reajuste esperado, né? Todo final de março tem essa previsibilidade de aumento anual. O presidente explica ainda que a correção não deve ser repassada imediatamente ao consumidor, já que existe estoque em farmácias. A partir do momento em que as farmácias vão repor o seu estoque, ela já recebe com reajuste, né? Não quer dizer que todos os medicamentos que estão no estoque da farmácia, ele está com aumento já. A partir da renovação do seu estoque é que vai ter o reajuste, que vai ser repassado para o consumidor. Depois do intervalo.